pessoal, tudo bem? Estamos aqui no interior de São Paulo, em Itatiba. É uma satisfação muito grande a gente estar aqui comemorando mais um ano da usina do Jet. E a gente conseguiu falar com esse cara aqui, que é uma referência no esporte, nas preparações de motores. Grande Anderson, obrigado, cara. Obrigado pela sua disponibilidade, viu? Cara, para mim é uma emoção estar nesse evento também, porque é onde é que a gente nasceu no Brasil aqui, né? E arrancada, automobilismo para nós é muito forte. E ao mesmo tempo é muito legal ter a oportunidade de conversar contigo. Vocês são uma referência aí nos jet skis fortes, né? E é um mercado que a gente está entrando agora, é novo relativamente para a Fueltech. E eu pessoalmente estou muito empolgado, então eu acho que é uma perfeita oportunidade aí. O jet ski é demais, né, Anderson? Cara, eu estava te comentando antes, eu tive a experiência de dirigir um jet turbo, no caso do Sapinho, depois o meu que eu fiz nos Estados Unidos, foi a mais impressionante sensação de dirigir um veículo que eu tive na minha vida. Olha que legal, que legal. Pessoal, para quem não conhece, acho difícil, mas o Anderson é o fundador, né, da Fueltech, essa empresa que revolucionou o mercado de preparações no Brasil e no mundo, né, Anderson? Vocês fizeram um trabalho incrível, cara. Quantos anos eu já acompanho vocês? Que legal, que bom. É, foi até começou um projeto de final de curso da faculdade, há 20 anos atrás, e acabou, não tinha uma pretensão de virar o que é, mas a gente foi batalhando, né, e juntando equipes muito boas e equipes de desenvolvimento e, acima de tudo, uma paixão, né? Então, a gente está aí completando 20 anos agora, ano que vem, é uma data especial para a gente, e parece que foi ontem. Que legal! E resolveu o problema daquela galera, da nossa galera, que era, a gente queria preparar os motores e não conseguia, né? Porque não tinha um módulo de injeção tão bem acertado, tão bem cuidadoso, assim, né? Eu acho que teve uma janela de oportunidade no início da década de 2000, final de 90, que era muito difícil ter produtos importados no Brasil, né? E aí eu até diria assim, acho que o automobilismo no Brasil estava uns 30 anos atrasado, 20 anos atrasado naquela época. E hoje aí eu acho que com um trabalho muito forte no Brasil, a gente conseguiu correr atrás e hoje o Brasil é meio líder de tecnologia mundial. Não só na Fueltech, mas tem outras empresas também que acabaram vindo junto nessas décadas assim, e trazendo o Brasil, acho que, uma referência mundial de tecnologia. Sem dúvida, cara, sem dúvida. E pra gente do jet ski, cara, a gente está muito animado com esse negócio, porque as máquinas estão cada vez mais fortes. A gente está falando de jets que já saem praticamente com 300 cavalos de potência, né? E aí, quando coloca uma Fueltech, vai longe, né? Cara, é exatamente, se for pensar, já é, os superjets, assim, eles já são, os jets que já são supercarros, digamos assim, né? E é muito, ao mesmo tempo, é muito fácil tu preparar, modificar e subir mais a potência, e aí começa as competições, começa todo o trabalho maravilhoso que vocês fazem de cobertura desse tipo de evento, isso é muito legal, mas no fim das contas é a paixão pela performance, por modificar, por fazer algo diferente. E a gente acompanhava assim, meio que distante, muitos clientes já usavam o Fueltech, especialmente os que convertiam, botavam um motor de HB20, AP e outras coisas. E aí, mas a parte dos jet skis modernos, assim, o Sea-Doo e a Yamaha modernos, já era, precisava um trabalho um pouco mais elaborado, e aí pouca gente fazia. Tem aí, tem um grande amigo, por exemplo, o Sapinho, né, Sérgio Sapinho, que está aqui até, e que já usava o Fueltech e outros caras, mas a gente percebia que faltava botar o pé mesmo, assim, entender. E uma das coisas que a gente faz é, quando a gente vai entrar no mercado, a gente tem que se imergir com esse mercado. É entender o que tem que fazer nesse mercado para fazer o certo. E aí espero que minha esposa não esteja assistindo, porque essa era a desculpa que eu dei para ela para comprar o jet ski. Mas brincadeira à parte, a gente tem que, cara, tem que comprar e tem que fazer funcionar nós mesmos, assim, e aí dar a solução para ajudar o cliente, sabe? Porque se o cliente ligar para nós e a gente nunca nem entende o que é uma aplicação, fica muito difícil sequer ajudar. Então a gente juntou meio que a oportunidade com a vontade, com a paixão, e tá dando muito certo. O mercado americano já entrou muito forte no jet ski já. Tava uma situação muito carente, assim, porque os plug and play lá estavam indisponíveis ou era muito difícil acesso, e a reprogramação na original ela vai até um certo limite, né? E mesmo assim não tem muito recurso, então é meio que tá tudo casando assim para uma oportunidade excelente aí. A gente fica muito, realmente muito empolgados, né? E eu tava falando para você que a gente tem grandes preparadores no Brasil, grandes mesmo, mecânicos e preparadores no Brasil, desde dois tempos até quatro tempos, viu? Dois tempos tá bem em alta, inclusive a gente gosta bastante de dois tempos, a gente corre lá no X2, no esqui e tudo, mas o quatro tempos, a gente tem aí grandes preparadores, como o Fabinho lá da F-Racing, o próprio Cri Cri, né? Nosso amigo em comum, o Fuga lá também.
também do Sul e outros preparadores que a gente tem. E lá no Belém do Pará, eu falei para você lá do Maurão, lá da galera do Jets Velozes e Furiosos, lá que estão fazendo umas máquinas, cara, sensacionais. E aí quando a gente tem um módulo pronto, né, que acho que a ideia é você trazer o plug and play aí para o negócio, cara, fica muito mais fácil, né? É, e a gente resolveu algumas coisas muito importantes no Yamaha, que nem usar o Ride, né, que é o módulo de ré, original, então ele funciona, tudo original, da ré original, funciona original, o painel original funciona como se fosse injeção original, então tira o módulo original, guarda em casa, não precisa fazer nada, bota a FT e depois se quiser voltar ao original, só despluga, pluga ali e volta o que precisar. É muito fácil, então aquele dinheiro que o cara gastaria numa reprogramação, na verdade ele gasta na FT e a FT é a mesma que é num carro, não importa se é uma Ferrari, um jet ski, um Gol, é a mesma FT. Então, essa parte a gente vai facilitar muito. O Sidu também a gente está trabalhando para controlar o IBR. Legal. Né, o de ré e o painel original. E aí a gente já fez também um Kawasaki de em pé. Estamos fazendo plug and play para ele. 500, né? Todos eles. É, vai dar para escutar agora. Né? É, olha lá. O XR Kawasaki 1500 vocês fizeram, um né? 2020. A gente pegou um 2020 agora. Com o Arthur, né? O Arthur, então a gente começou a conhecer muita gente legal, cara. Eu vou dizer assim, eu já conheci o Cricri de muito tempo, sabe? O Fuga eu conheci recentemente, o Arthur conheci agora pelo Cricri, ajudou muito, inclusive o meu jet ski, o Compound Turbo, que eu montei o Arthur me ajudou a comprar ele na Riva. Que legal. Então assim, é muito legal essa rede que existe no jet ski, e de certa maneira é similar, até a arrancada também tem isso, sabe? Mas como a gente é novo, assim, às vezes é difícil entrar no mercado desse, mas a gente foi muito bem recebido. Cara, pode ter certeza que o que depender da gente, que depender da usina, até porque o nome usina é isso, né? É, a gente sempre está buscando ter uma usina dentro do capô ali, dentro do jet, então conte com a gente. Pessoal, plug and play dos módulos aqui e das Fiotechs, hein? Agora a galera do Brasil vai se preparar, hein? E aí eu acabei fazendo também o jet ski, o Compound Turbo nos Estados Unidos, né? Que essa é uma coisa até interessante, porque ninguém no mundo fez com sucesso um compound, que é botar o turbo na boca, pressurizando supercharger. Todo mundo que fez, e eu pesquisei, tá? Todo mundo, não vai dar certo, vai dar errado, porque isso, porque aquilo. E a gente começou a entender um pouco melhor que, na verdade, quem fez ou usou o turbo errado, menor, e aí ele fica em surge, e aí isso acaba quebrando o eixo do supercharger, ou usou um supercharger tipo, maior do que o original, e aí ele também fica fora de eficiência e acaba quebrando o supercharger. Então a gente acabou fazendo um negócio, eu acredito que vai funcionar. Já andamos ele aí com 2 kg de pressão, 3 kg e o negócio é impressionante. Agora o próximo passo é buscar o recorde mundial de velocidade. É isso aí, pessoal, olha só, para quem não assistiu esse vídeo, eu acho difícil, mas no canal do Anderson a gente tem esse vídeo lá, que é esse jet ski com 1000 HPs aí, que você chama, né, jet ski de 1000 HP. Então assim, é realmente uma revolução de preparação, turbinando o motor supercharger. Então assim, é um negócio muito novo. Eu vou deixar aqui embaixo também para vocês poderem assistir o link do vídeo, desse vídeo que a gente está falando. Vou colocar uns trechos aqui também do vídeo, porque é sensacional, cara, a preparação. Ficou muito bacana o jet. E aí, quantas milhas por hora que nós vamos chegar nesse jet, hein? Então, é muito novo. A gente andou uns 105 milhas por hora um dia, mas eu não estava nem marcando direito, então é estimado, por isso que eu nem divulguei nem nada. Só que eu sei que eu tenho que modificar o casco, e aí a gente está trabalhando agora várias coisas assim. A gente está trabalhando, por exemplo, um controle de tração por pressão de túnel. Então, bota um sensor de pressão no túnel na Fueltech e ela consegue fazer um controle de tração. Então, quando começar a baixar a pressão do túnel antes de cavitar, diminui a potência do motor, como se fosse um controle de tração para pneu, né? Na verdade, sim, não muda. Sim, sim, sim. E é uma maneira perfeita de fazer isso. Inclusive, foi muito legal quando a gente começou a conversar com as pessoas, alguns deram a ideia. Cara, vamos fazer. E foi muito fácil. E a gente também está fazendo outras... eu sei que, por exemplo, no meu jet, para ir para essas velocidades, a gente tem que modificar o casco, né? E aí, estou conversando com muita gente, aprendendo, porque é tudo, de novo, é novo, né? Então, a gente troca o intake rate, faz a modificação do casco. Então, assim, eu não sei quanto vai chegar. Mas até o cara que vira 136 milhas por hora lá, o BK, o Brian, acabou de botar a Fueltech no outro jet dele. Oh, legal, então, a gente está se relacionando muito bem com toda essa gente. Se não for o meu mais rápido do mundo, pelo menos a gente vai ter um com Fueltech brasileira bem em breve aí. Ah, tem que trazer pro Brasil isso daí, cara, pra gente correr aqui nos campeonatos, né? Eu vou dar um spoiler. Tem um brasileiro que tá aqui, ó. Que tá aqui, que corre de arrancada, tá? Que tá fazendo um jet, nós vamos fazer exatamente igual o meu aqui no Brasil. Cara, que top, que top. Eu vou ter que acompanhar ele, hein? Eu vou pegar o contato dele e vou acompanhar. Te apresento pra ele aqui. Show de bola. Anderson, é uma satisfação muito grande, cara. Eu fiquei muito feliz. A gente fez um ano incrível na usina. A gente cresceu muito com o jet junto esse ano. E eu não poderia ter o melhor vídeo aí de fechamento de ano com você, cara. Que é uma referência como...
como pessoa. Pessoal, cara, assim, eu liguei pra ele, atendeu na hora, não, vamos fazer. Obrigado, cara. Obrigado, viu? Não, e obrigado mesmo, como eu falei, pra nós é bastante coisa nova, né? Então a gente tá muito empolgado e acima de tudo tem que ter paixão pra fazer um negócio. Então, sem dúvida. Cara, a gente é apaixonado e eu tô louco pra voltar pros Estados Unidos pra acelerar o jet na água. Tá bom, se quiser andar aqui, a gente arruma um jet forte aí. Eu andei aquela vez do sapinho, né? Virei os 99 milhas por hora. Até não sei, isso é, teoricamente, é um recorde nacional, assim, né? Uhum. Não sei se alguém já oficialmente, ou alguém virou mais que isso. Não digo oficial, né? Porque não, é difícil oficializar isso, sim, né? Sim, sim. Mas não sei se alguém aparentemente virou mais. Olha, eu acho que cravado 99, acho que a gente não tem. Tem? O meu consultor técnico tem, Biel? Não tem 99 ainda no Brasil. Acho que não tem, hein? Eu posso falar que eu sou o recordista brasileiro de velocidade e foi bem sem querer, viu? Porque... Ô, Maurão, você que tá assistindo aí da Jet Veloz e Furioso, ó, tem que pelo menos bater o recorde aqui do meu amigo, né, meu? É, e foi legal porque nós tava acertando o jet do sapinho, né? E não tava esperando que desse essa velocidade, acabou dando e depois eu disse, ó, sapinho, me dá 2 semanas, não bate o recorde, deixa eu fazer um vídeo, mostrar isso aí. E aí ele foi tentar bater, acabou não conseguindo, desmontou o motor, já tá vindo com tudo agora, mas ele vai bater. Mas por enquanto é meu, então eu tô bom aí. Cara, muito obrigado mais uma vez, tudo obrigado. De bom, felicidades. Parabéns pelo seu trabalho como pessoa, como profissional. Realmente vai ajudar a gente muito no jet. Estamos ansiosos, não só aqui no Brasil, como todo o pessoal da América do Sul também, que está sempre com a gente aí nos campeonatos. E está convidado, cara. Os próximos campeonatos, faço convite pessoal para você. Me manda a agenda, vamos tentar encaixar isso aí. Eu faço questão de tentar vir. Então tá bom. Tá bom. Valeu, cara. Obrigado, Anderson Dick. Valeu, pessoal. Obrigado, valeu. Tchau, tchau.